Galera, eu estou aqui do alto, aqui nas alturas, aqui ó, para mostrar para vocês ali a cidade ali embaixo. Vou mostrar aqui, dar um zoom aqui na câmera. O sol tá quente, tá bom demais. Vou mandar um alô especial para alguns inscritos aqui que eu lembrar o nome. E os que eu não lembrar, depois eu mando um alô especial mostrando aqui essa natureza bonita e bela aqui, ó. Paisagem bacana, paisagem legal, e o Dionísio Lins mostrando essa paisagem bonita aqui, ó. Mandar um alô especial para o meu amigo Alexandre Soares, filho do Zé Leão Mototáxi. Alexandre Soares está em Mato Grosso do Sul. Meu amigo, muito obrigado por comentar, que Deus abençoe você e a família. Valeu, sempre comenta aí, a gente manda um salve especial para todos vocês. Mandar um alô também especial também para o meu amigo aqui, Joab Canavieiro. Ô meu amigo, aquele abraço, tamo junto, valeu. E mandar também outro alô especial para o meu amigo aqui, Jackson Ramos. Alô Jackson Ramos, viu seu comentário hoje, meu amigo? Beleza, muito obrigado, que Deus abençoe sempre. Mostrando essa paisagem legal. Vou mostrar mais outro alô especial aqui para o meu amigo Maurício Henrique. Alô Henrique, Maurício Henrique, aquele abraço, Deus abençoe. Outro alô especial também para Lied Barros. Lied Barros, muito obrigado Lied por comentar. Valeu, que Deus abençoe você e a família. Mandar um alô especial também para Carmen Martinez. Muito obrigado, Carmen, por comentar. Valeu, vi hoje seu comentário. Mandar um alô especial também para aqui o Júnior Mototáxi. Alô Júnior Mototáxi, aquele abraço meu amigo, Deus abençoe, todo mundo junto e misturado, valeu, que Deus sempre abençoando. Mandar um alô também pro Alex Ricardo. Alô Alex Ricardo, Deus faça bênçãos na sua vida, na vida de todos vocês que é inscrito e quem não é inscrito também, Deus abençoe poderosamente do mesmo jeito. Mandar um alô especial também para Tata Pereira. Alô Tata Pereira, muito obrigado por comentar. Valeu, é de grande importância o comentário de cada um de vocês, mostrando essa natureza bonita e bela. Um alô especial também para Jean Leodino. Alô Jean Leodino, que Deus abençoe você, tudo de bom para você, que Deus faça bênção, renovo e paz na vida da sua família e você, que Deus abençoe sempre. Muito obrigado. Um alô especial para Sobrevivendo com Dicas de Obras. Aquele abraço meu amigo, que Deus abençoe, sucesso sempre no seu canal também. Galera, vai lá e se inscreve no canal do meu amigo Sobrevivendo com Dicas de Obras. Eu mostrando aqui essa paisagem bonita. Lá na frente ali a Serra do Búfalo. Serra do Búfalo. E mandar um abraço aqui para o Sérgio Augusto. Alô Sérgio Augusto, meu amigo, que Deus abençoe, faça bênçãos na sua vida. Meu amigo também Paulo Ricardo, que Deus abençoe, muito obrigado meu amigo por comentar. Um alô especial também para o Anderson de Maceió, Alagoas. Valeu meu amigo, tamo junto sempre. Um alô especial também para Gilvaldo, que está em Mato Grosso. Valeu meu amigo, tamo junto. Essa natureza bonita, legal, bacana, eu mostrando aqui para vocês. Agradecendo a todos vocês que é inscrito e quem não é inscrito, que se inscreva no canal do Dionísio Lins. Alô Jéssica, Jéssica que está morando em São Paulo, aquele abraço, valeu. Alô Sandra de Duques de Caxias, felicidade sempre, tudo de bom para você. Um alô Júnior, que está em Maceió, Alagoas também. A minha prima Zezé, também quem mora na cidade de Maceió, capital Alagoanas. Um alô especial para o meu primo John Wilson, jogador caro, desenrolado, joga muito. Valeu meu amigo, que Deus abençoe. E é isso aí galera, mostrando essa paisagem bacana, legal, muito bonita mesmo aqui. É um privilégio e satisfação mostrar para vocês. E agradecendo a todos vocês que é inscrito. As próximas eu falo o nome de cada um de outros que eu já não lembrei. Mas sempre falando aí para vocês. Alô Fabinho, Fabinho que está em Mato Grosso, que mora no bairro da Casal, cidade de Joaquim Gomes, Alagoas. Valeu meu amigo, comentar, tamo junto, valeu.
Galera, não esquece de inscrever-se e até aos próximos vídeos. Valeu!